Olá, amigos do canal PL. No vídeo de hoje, o mistério da Brasília Standard. Roda a vinheta. Muito bem, meus queridos amigos, hoje é um dia muito especial, 1º de novembro de 2021, estamos estreando oficialmente o nosso novo cenário aqui do canal PL da sessão Nostalgia. Estou muito contente com essa nova disposição dos nossos objetos aqui que compõem o nosso cenário. Se você não é inscrito, por favor, se inscreva e venha conosco para esse mundo nostálgico maravilhoso. E já dê o joinha no nosso vídeo, porque se você deixar para o final, você vai esquecer. É isso aí, meus amigos, um dos vídeos mais conhecidos e acessados no nosso canal, o Mistério da Brasília Standard e a Deluxo. O nosso canal começou lá atrás, inicialmente mostrando refrigerados a ar. O nosso canal tem origem no refrigerado a ar e para estrear o nosso novo cenário, escolhi esse tema muito interessante. Brasília é um carro que todos conhecem, lançado em junho de 1973. 1973, um ano no Brasil de grandes lançamentos. Tivemos lançamento do Ford Maverick, Dodge 1800, que era feito pela Chrysler do Brasil, e do Chevrolet Chevette, um ano de grandes novidades, e a Volkswagen apresentava o Brasília, claramente com a intenção de que ele substituísse até o Fusca. E foi um carro que realmente teve um grande êxito. De 1974 até 1979, foi o carro mais, o segundo, na verdade, mais vendido no Brasil. Foi a medalha de prata aí, praticamente, pela grande parte dos anos 70, perdendo apenas para o Fusca. Aliás, no ano de 1978, quase que foi o mais vendido, uma quantidade enorme realmente de vendas. No ano de 1974, vendeu 82.893 unidades, em 75, 111.903, em 76, 133.003 unidades, em 77, 149.907, em 78, 157.700, em 79, 150.614, em 1980, 88.320, em 81, 20.044, em 82, 2.400. Um ano de menor produção, o ano de maior produção foi 1978. Mas a proposta do vídeo é esclarecer o mistério que existe, porque você encontra Brasílias mais completas que outras. Mas Brasília nunca teve uma versão oficial, como o Gol tinha o S, o LS. Brasília sempre foi Brasília, com exceção da LS, que surgiu lá em 79. Aí sim, era uma versão com já propósitos de maior luxo, mas a grande parte, 78 para trás, não havia nenhuma nomenclatura de versão ou acabamento. Em 1973, a Volkswagen, na linha Variant, que eu já fiz vídeo sobre isso, lançava duas opções de preço, opção 1 ou opção 2. Isso era claramente a versão básica ou a Deluxo. Na Variant, a versão básica vinha com o painel sem o revestimento preto, vinha com o painel exposto em lata, sem friso nos vidros, com a lanterna traseira do modelo antigo, do modelo 72, porque em 73 a linha Variant ITL ganhou uma nova lanterna, maior, quadrada. A versão Standard de 73 usava ainda a lanterna pequena e trazia, como eu já disse, vidro sem friso, painel mais simples, para-choques sem o borrachão, entre outras simplificações. Assim como o Fusca também teve a série Bravo. Tudo isso tem vídeo no canal, você pode conferir claramente na nossa seção Nostalgia. Mas a Brasília, lançada em junho daquele ano, não havia opção 1 ou opção 2. O que existia então? Existiam opcionais que você podia escolher ou não. Em 73, a Brasília trazia particularidades do início, tais como aquela lata que ficava embaixo do tabelier, onde se encontram os botões do farol e limpador de para-brisa. Ela não tinha, no início, aquele decalque que depois foi acrescentado. Era uma chapa lisa e reta. Se você encontrar uma Brasília com essa chapa, atente que é uma Brasília das primeiras unidades, porque logo em seguida, ainda em 73, isso foi modificado e a chapa ganhou uma nova estampa com aqueles decalques. Nesse ano também, o volante era ainda o modelo Cálice, e a bombinha de você pisar para esguichar água no limpador de para-brisa, durante todo o período, basicamente, ela ficou na caixa de roda, um pouco acima ali, logo abaixo da caixa de fusíveis. No primeiro ano, logo no princípio, essa bombinha ficava na caixa de ar, bem próximo ali ao pedal da embreagem, também uma característica exclusiva do modelo 73. E nesse ano, o opcional era ventilador, que era acionado por um botão localizado abaixo do tabelier com o emblema de um ventilador de quatro hélices. Também você podia optar por opções de cor no interior,
podia vir com aquele tom de areia. Sem contar nos opcionais que existiam também para serem inseridos na concessionária, tais como batentes, puleiros, rádios toca-fita e relógio de horas. O relógio de horas também era um opcional que era localizado ao lado do velocímetro. Em 1974, o volante passa a ser o modelo Boomerang, acompanhando a linha Volkswagen. Nessa época também, logo ao lado do volante havia o botão do afogador. No ano de 1975, novas alterações. O emblema VW que ficava ao lado do Brasília some e as lanternas traseiras, que em 73 e 74 eram com a seta laranja, passa a ser de cor rubi. Isso perdurou até 1980. Em 1981, a seta voltava a ser laranja e ficou assim até 82, quando a Brasília saiu de linha. E ainda em 1975, até aquele ano, não era obrigatório os carros saírem de fábrica com o pisca-alerta, que é aquele botão que você aciona e ele aciona as duas as setas dos dois lados de maneira intermitente. Isso passou a ser obrigatório a partir de 75 e todos os carros nacionais foram equipados com isso. No ano de 1976, mais um opcional passa a ser disponível, a dupla carburação, que chegava para dar mais fôlego. Isso rendia em média 5 cavalos a mais. Era uma dupla Solex 32 que entrava no lugar do Pique 30. Agora nós chegamos ao ano de 1977, que na minha concepção é o ano mais importante de toda a história da Brasília. Na minha opinião, existem Brasílias antes e depois do ano de 1977. Nesse ano foram realizadas diversas alterações. Eu acho que foi o ano de maior mudança. O pessoal pensa que é 78, mas vamos chegar lá, calma. Porque em 77, diversas alterações que às vezes não são visíveis foram feitas. A coluna de direção passou a ser aquela escamoteável que, em caso de colisão, se quebrava, se dividia em duas partes. Até 76 era uma coluna de direção fixa. No caso de uma colisão, o volante é direto na cara do motorista. O sistema de freio ganhou duplo circuito, melhorando a eficiência das frenagens do veículo. Atrás do para-choque dianteiro, que ainda era o envolvente, passou a ter uma estrutura tubular que também amortecia impactos. Ela ficava apoiada sobre o cabeçote ali do chassi. Na parte interna, diversas modificações foram realizadas. Passou a ser oferecido como opcional o interior acarpetado. O painel, aquela lata embaixo do painel do tabuleiro que ficava exposta, também ganhou um revestimento de vinil. O quadro de instrumentos ganhou nova grafia e passava a ter disponível nesse ano a opção, aí sim, do interior monocromático. O carro podia vir com o interior marrom ou preto. Em todo o interior, o painel, aquele vinil abaixo do tabuleiro, o volante, tudo isso acompanhava a cor, tanto marrom quanto preto. E aí que entra, você podia escolher opcionais. Desde 1973, o sistema de ar quente também era um opcional que podia vir ou não. Se tem ar quente, vai ter uma alavanca do lado da alavanca do freio de mão que libera os gases do escape lá atrás, que faz o aquecimento que vem pela caixa de ar. Na caixa de ar, perto do assento, da estrutura, do trilho do banco, ficam duas saídas de ar, o ar quente entra por ali. Isso era um opcional que sempre existiu na linha Brasília. Em 77, as versões standard continuavam vindo com o interior de carrapatinho. É aí que entra o título do vídeo. Como você identifica uma versão básica de uma de luxo? Uma luxo vai ter um interior acarpetado, bancos com um padrão de maior luxo, pode ter o ventilador elétrico, relógio de horas e o rádio original. Tudo isso era opcional, mas é configurações que totalmente desconexas. Você pode ter um carro com ventilador, sem um ar quente. Você podia ter uma Brasília com ar quente, sem ventilador, com relógio de horas, sem ventilador, com relógio, com ventilador, sem rádio, com relógio. Combinações que podiam vir ou não. Uma básica, sem nada, vai vir com o interior de tigrinho, que é aquele carpete de borracha que revestia o assoalho, as caixas de ar. Bancos no padrão de vinil, sem ventilador, sem relógio. Algumas vinham até sem rádio. Aliás, muito raro hoje encontrar um tabuleiro que nunca foi furado. Porque quando o carro vinha sem rádio, era muito comum as pessoas cortarem e inserirem o toca-fitas ou algo do tipo. Isso era feito até mesmo nas próprias concessionárias. Então note que a partir de 77, a Brasília ganhou um requinte a mais. Opção de interior monocromático, carpete. Melhorou muito o acabamento. A lata não ficava mais exposta na chapa ali do painel. As laterais de porta também ganharam novos desenhos, com uma faixa de carpete ali na parte inferior e frisos que imitavam um cromo durante o revestimento, tanto na monocromática quanto na preta. Aliás, a preta
preta também era monocromática, monocromática preta, tinha preta e marrom. No ano de 78, aí sim, as grandes modificações visuais que acompanharam o carro a partir daquele ano, que eram as novas lanternas frisadas que ficavam maiores, numa clara inspiração aos carros da Mercedes, que era muito moda na época, aquela lanterna frisada. Muito usada, inclusive passou a ser usada por montadoras fora de série, inclusive a Puma equipou os seus veículos com lanternas de Brasília modelo frisada. Os novos para-choques que ganhavam polainas plásticas nas laterais e o capô dianteiro que perdia o vinco central ganhava dois vincos nas extremidades. Essas modificações são as mais conhecidas que duraram até 1982. No ano de 79, aí sim entra a versão LS. Às vezes você vê Brasília 78 LS, ano modelo não tem. A partir de 79, oficialmente a Brasília LS que vinha com maiores requintes. Vinha com o banco com encosto de cabeça integrado igual o do Passat, máscara negra no, na moldura do farol que contornava os quatro faróis e rodas pintadas na cor grafite. O esguicho do lavador do para-brisa, que era de bombinha manual que acionada pelo pé, passava a ser opcional o esguicho elétrico também. Todos os opcionais anteriores continuavam sendo oferecidos. No ano de 1980, chegava o painel 2001, como era dito, que ganhava aquela nova disposição. Nesse ano, a versão LS perdia as rodas na cor grafite, os bancos que eram igual do Passat passaram a ser igual do Gol, com encosto de cabeça quadrado. Mas não era só a LS que era oferecida, a versão Standard também era. E o problema é que a versão LS não era claramente denominada no documento. Você tem que identificar por características. Em 79, 80, 81 e 82, você pode ter uma LS ou não. E para piorar as nossas dúvidas, tem Brasílias que não são LS, mas também não são Standard. É o meio termo. Ela não é LS, mas também não é toda básica. Tem alguns opcionais. Por exemplo, o carpete. Então, você tem que identificar. É o CSI automotivo. Você tem que analisar o que tem e o que não tem. Você pegar uma Brasília 80, ela pode eventualmente ter o carpete, pode ter o ventilador, mas pode não ter o ar quente, pode não ter o esguicho elétrico do lavador de para-brisa da frente. Então ela não é um LS, é o meio termo. Então é esse o mistério que cabe a você identificar no seu carro. Se ela é uma LS, se ela é uma intermediária, se ela é uma básica. Vamos pegar, o que é uma 80 básica? Uma 80 básica é uma Brasília com banco baixo ainda, uma Brasília com revestimento de carrapatinho, sem ventilador, sem ar quente, sem nada. Essas características opcionais desconexos, desconectados de pacotes. Isso voltou a ser oferecido lá na linha G3 nos anos 2000. A linha Gol, até o final dos anos 90, tinha pacote CL, GL, TSI, GTI. Os opcionais eram incluídos nesses pacotes e versões. A partir da geração 3, isso foi totalmente modificado. A partir daí, você podia ter Gol G3 com motor 2.0 na versão 4 portas, mas básico, sem nenhum opcional. De outro lado, você também podia ter Gol 1000 com recheado, com ar, direção, combinações malucas. Na Brasília era assim também. Você podia escolher o que ia vir. Mas é claro que naquela época, na Brasília, a lista de opcionais era bem menor. Não tinha tanto opcional assim. Era realmente ventilador, ar quente, interior acarpetado, opção de interior marrom, a versão LS a partir de 79. O rádio, que na versão original era um rádio de quatro faixas, não era toca-fita. Você podia colocar um toca-fita TKR, CCE, que era oferecido até mesmo nas concessionárias. Eu mesmo tive uma Brasília 77 que ela tinha ventilador e ar quente e o interior acarpetado. Era uma versão das mais completas. Já vi também 77s que não tinham nada e o interior era todo de borracha. Então esse é o propósito do nosso vídeo, esclarecer a você que nos assiste o que é a versão mais completa e o que é a mais básica. Quais eram os opcionais, o que tinha e o que não tinha. Essas nostalgias você confere só aqui no canal PL, que agora conta com um novo cenário. Por isso eu peço a sua inscrição e dê o joinha no vídeo. Eu aguardo vocês nos próximos vídeos que agora serão nesse cenário tão agradável que nós elaboramos para vocês. Um grande abraço e até o próximo. Tchau! Don't say no. Don't say no. Don't say no.